Olá bombardeiros, sejam bem-vindos a esse canal hiper mega legal. Joga seu celular em uma colmeia de abelhas para ajudar fortemente no like, e para ajudar na inscrição joga seu maior inimigo lá também. Então quem me acompanha nas redes sociais, viu que andei postando algumas coisas fodásticas. A fanart de hoje é uma homenagem ao meu amigo Rick CB. Junto com esse combatente criamos um clã. As atitudes dele antigamente influenciavam muitos a desistir dos clãs, já que ele era um dos responsáveis por invadir e destruir clãs na época. Hoje ele não faz mais isso. Um balde de tinta para essa lenda destruidora de clãs. Porque você está com essa AWM. Isso é perigoso. Vou pegar aquele maldito coronavírus que deixou meu amigo Dodó. Vou fazer ele voltar para o rabo da mãe dele. Espera, Haka, eu vou buscar a minha bazuca. Saudações, sargento. Tenho certeza que gostou da homenagem. Forte como um touro chifrudo, você vai vencer essa missão, porque nós não nascemos para andar com galinhas e sim voar com águias. E você, bombardeiro, não sei se curtiu esse vídeo. Se gostou, que bom, se não gostou, tô nem aí. Papai ama você, seus lindos. O Hakai quer parar com isso. Quase matou um dos nossos haters. Calma, bebê, é que eu achei que era o coronavírus.